Vamos continuar da sequência o cientista espiritual André Luiz. Nessa, nessas, comecei no capítulo anterior e numa série de capítulos que vem daqui para frente, ele vai falar muito sobre a palavra e a responsabilidade que está no, no capítulo 10 do livro Evolução em Dois Mundos. E ele, eu fui falando da influência lá dos animais, dos treinos, já que começa lá atrás, e ele vai dar uma informação agora que o mundo acadêmico com certeza é capaz de rir de uma coisa dessa. Mas ele está dizendo a intervenção espiritual para a palavra poder existir. Intervenção espiritual. Olha o que, é que ele diz: o princípio inteligente está no seu processo evolutivo, já está na condição formando, e olha o que é que ele vai dizer. Ó. É assim que, atingindo o alicerces da humanidade, no início lá da humanidade, o corpo espiritual do homem, infra-primitivo, demora-se longo tempo em regiões espaciais espaciais próprias, sob assistência dos instrutores do espírito, recebendo intervenções sutis, nos... Pe... nos petrechos de fonação para que a palavra articulada pudesse assinalar novo ciclo do progresso. Olha o que ele está dizendo, que esse essa infra-homem, antes de começar o processo hominal, eles vão pegar no corpo espiritual desses que vão ser o homem e vão fazer alterações são espíritos evoluído que conhecem o assunto como se fossem engenheiros do espaço que vai fazer essas essas são pessoas que conhecem profundamente a situação biológica dos seres conhece biologia muito conhece Todos esses parâmetros de ciência nosso, e ele vai dizer, olha o que, é que ele está dizendo, que os espíritos vão fazer primeiro do perispírito, para depois vir para o corpo. Antes de reencarnar, isso já é feito. Ele diz assim, a faringe, situada acima da traqueia, ela já estava pronta lá. E adiante da faringe. Ó, a laringe, situada acima da traqueia e adiante da faringe, consubstanciada nos esqueletos cartilaginoso, urdida em fibras e ligamentos, com uma seleta de pequenos músculos, sofre nas mãos sábias dos condutores espirituais, lá do perispírito, mãos sábias. A maneira de um órgão precioso entre os dedos dos cirurgiões exímios no serviço da plástica, delicadas operações no curso dos séculos, para que os músculos mencionados se façam simétrico e para que se vincule tão destros quanto possível a produção fisiológica da voz. Em sua contextura interna, aglutina-se uma mucosa de ciliada em que se destina ao trabalho do lançamento do som, a que se verte pelos estreitamentos, transformada em pavimentosa estratificada na borda livre das cordas vocais verdadeiras fora da ação das cordas vocais, a laringe revela no pescoço movimentos de ascensão e descensão, elevando-se na inspiração e na deglutição, baixando na expiração, na sucção e no bocejar, salientando-se que no corpo qual o perfeito instrumento de efeitos musicais. É como se no mundo espiritual aqueles hábios Cirurgiões, vai tecer como se fosse um instrumento musical para que depois a palavra possa ser articulada e falada e nós possamos entender. Olha o que ele está dizendo, onde começou, chamando a atenção da ideia dos animais, agora esses, esses sábios trabalhando as intervenções espirituais. Ele diz que isso não surgiu por acaso, como algumas pessoas querem dizer. Não, não é produto do acaso. Há inteligências, forças inteligências, e tudo vai levando na direção que há uma inteligência suprema que direciona esse progresso de todos os seres que tem na terra e fora da terra. Até o próximo encontro nosso.